Só vou liberar eles se... Selim. É brincadeira isso, né? Selim, João? O anônimo só vai liberar se vocês derem um selinho. Que foi, João? Já até imagino o que, que é. Depois eu explico por que que hoje eu tô bem nervoso. Hoje vai ser simples. Quero que você reúna todos que estiverem aí na sala. E eu quero que você apague as luzes também. Nossa. Vamos conversar hoje direitinho. Tá. Reunir todo mundo na sala, a gente já fez isso 1 milhão de vezes. Apagar as luzes, a gente já fez isso 1 milhão de vezes. Agora tem um problema. A mansão deve estar literalmente lotada hoje. Já faz muito tempo que o anônimo não aparece quando a mansão tá lotada. Eu acho que ele nem sabe que tá lotada. Eu acho que foi coincidência. Eu acho que ele tá vindo mesmo, achando que tá eu, Maria, Sara, só o pessoal padrão. Só que não. Hoje eu acho que deve ter o quê? Umas 10 pessoas. Pra mais, João. Muita gente. Como que vai ser uma correria, uma gritaria? Mano, não é o que eu faço, juro. Será eu que não sei vai nem como eu explico pra galera. Será que vai ser simples que ele falou, mas não, nunca é simples. Vamos conversar simples, alguma coisa assim. Eu não sei. Vamos descer. Nossa. Muito forte. Aí, desce, vou apagando as luzes. Eu nem vou usar isso aqui. Se começar a correria, a gente liga e sai ligando as luzes. Que ele já tá aqui? Gente, vamos descer. Eu acho que não. Tem muita gente na neve. Muita gente. Eu não sei. Já vai apagando as luzes. Eu não sei. Eu real não sei. Tô muito perdido. Galera, é o seguinte. Vou precisar apagar as luzes. Ai, começou. Ah, não. Meu Jesus. Que é dessa vez? Que é dessa vez? É sério. Anônimo, certeza. Não, quando ele chega assim, o negócio não é bom. Gente, é sério. Levanta todo mundo. Não, dá pra ficar aqui. Olha o tanto de gente que tem aqui. Dá pra ficar aqui, não? Que foi? Deixa eu explicar. Vem cá, Vitinho. Eu sou novo. É o quê? É o seguinte, a gente tem uma série aqui que chama o Anônimo. Certo? E é um jogo. Se a gente chegar no final da série e descobrir quem é ele, a gente ganha um prêmio. Só que a questão é, se ele pegar qualquer um de nós, a gente tá eliminado. E ele pode pegar, pode jogar a gente em qualquer lugar, é prender a gente. Dá pra me atacar, foi. Mano, é sério, tipo assim, perigoso. Então o lance que eu falo é, a dica básica, corre. Mano, tá? Não deixa ele te pegar. É tipo isso, não é um jogo. Não pode se trancar em lugar. Não é tipo assim, quer ficar comigo? Ó, ele não vai machucar vocês. Só que vocês têm que correr. Outra regra, não pode se trancar. Mas em casos extremos a gente se tranca. É tipo todo mundo junto. A de uma vez ele me joga na piscina. Mano, faz estratégia. Se você ficar parado em algum lugar, ele vai bater 3 vezes e vai ser obrigado a abrir a porta. Ele vai te pegar e vai acabar com você. E aí ele pode fazer qualquer coisa, entendeu? Eu já levei então, isso. Então, faz estratégia e não seja feio. Meu coração. Não, não, não. É sério, olha o João na porta lá. O João. Todo mundo sério. Não tem nada. Ô, João. Sério, legal, Vitor. Peraí. Vamos pensar numa estratégia. Ele só pega se ele falar que pega. Ele só queria que eu reunisse todo mundo aqui. E eu já reuni todo mundo aqui. Que foi? Ele já tá aqui. Mano, a gente não sabe. Eu acabou de mandar mensagem. Vai, rapaziada, não me exclui, não. Tô com medo. Gente, é sério. Cuidado também. Essa coisa de ficar tudo junto, ele vai pegar de uma vez só. É bom ficar aqui. Mas pra pegar essa. Cadê o Vitinho? Você ouviu, João? Mano, eu só vi. Ai, ai, na porta. Eu ouvi, eu ouvi. Ali, ó. Cadê? Olha lá. É sério, olha na porta. Que susto! Que susto! Cadê? Vem cá, velho. Que susto, velho. Tira da tomada. Deixa esse. Ele falou as luzes, mano. Vamos ter luz. Cadê? Aonde que o Vitinho? Mano, não vi, eu só vi um barulho. Calma. Galera, vai olhando aí. João, quer que eu fique com eles ligar essa câmera? Eu não tô vendo nada, literalmente. O problema é que todo mundo se desespera, João. Tem que pedir calma, não vi. Ai, que susto! Que isso, velho? O que foi, Maria? Cadê? Ai, ali na porta. Ele tava ali, o Vitinho. O Vitinho veio ali. Eu ouvi. Mano, é o Coringa. Que susto, velho. Cara, ferrou. Que susto, velho. Mano, João, liga essa câmera. Mano, mas ele não falou nada. A gente vai... Mano, cadê todo mundo? Mano, ele não falou nada. Mano do céu. Mano, o Coringa tá aqui. Calma. Gente, fala pra não ficar todo mundo junto. Ele tá aqui. Não fica todo mundo junto. Não fica todo mundo junto. Calma, não fica todo mundo junto. Espera. Mano,
tranca, tranca. Falou! Corre, corre. Tá aqui. Tá aqui em cima. Todo mundo, quase. Todo mundo se trancou. Vem cá, Henrique. Mano, a galera tá muito perdida, porque a galera não entende o jogo e eles correm juntos. Só que eles não entendem que se eles ficarem presos em algum lugar, o anônimo vai chegar e vai pegar todos eles de uma vez só, mano. Tava literalmente geral, geral dentro do quarto. Tá todo mundo no meu quarto. Quem? Pensei, calma. Calma, vai, relaxa, relaxa. Ele tá vindo. Sobe, abre a porta, abre a porta, abre a porta. Vem, deixa eu. Carlinhos, fica com ele. Cadê, cadê? Deixa eu entrar, deixa eu entrar. Vou descer. Demorou. Cuidado com o Henrique tá sozinho lá, tá? Mano, bati o joelho. Pega o Henrique. Mano, bati o joelho. Relaxa, vem cá todo mundo. Mano, tranca, pode trancar, pode trancar. Mano, não tá trancando. Trancou? Mano, bati o joelho. Mano. Minha mão tá muito dolorida, eu queria a cozinha. Eu dei um chute no Jair, velho. Vocês estão... Cadê o Jair? Mano, deu uma joelhada no Jair. O Jair não tá com vocês? Não. Mano, já faz tempo que eu não vejo o Jair. Deixa eu só trocar o modo da câmera. Peraí, gente, peraí. João, sumiram os dois. Ai, que susto, Pietra. Vocês desceram por onde? Vocês estão lá em cima. Não. Os dois estão aqui, os dois estão aqui. Calma, calma. Ô, João, os dois estão aqui embaixo. João, vem aqui, os dois parece que estão chamando. João! Oi. Parece que eles estão chamando, os dois pararam aqui na porta da sala. Quem tá chamando? Parece que os dois, não sei. Não vai pegar? Vai pegar, Anônimo? Mas faz com a mão, faz sinal com a mão. Vai pegar, Anônimo? Vai pegar, Anônimo? Ele falou que não. Vou descer. Dois. Um, dois. Quem tá aqui? Ninguém? Não vai pegar, desce, desce. Tá, se ele falou que não vai pegar, ele não pega, tá? Ele saiu, ele saiu. Vem pra cá, vem pra sala, vem pra sala. Vem pra cá, Maria, vem. Mano, pegou a Sara, o Coringa pegou a Sara, que isso? Pegou o Vitinho, pegou o Vitinho, que isso, mano? Mano, que isso? Vamos lá, João. Deixa levar. Gente, por favor. João, vem. Não, vamos lá. Você é louco? Vai lá. Por favor, me solta! João! E aí, por favor? Que isso, mano? Ei, por favor! João! Ô, João! Vem! Trancou os dois! João! Trancou os dois, vem pra cá! Um fechou aqui, o outro fechou aqui, vai pegar todo mundo de uma vez, vai acabar de uma vez. Então vamos pensar. Vamos, 3 em 3. Vamos pensar, calma. Não, vamos pensar. Fica uma galera aqui, vai outra pra lá. Eu vou sozinho, vocês fiquem aqui. Tá. Eu vou sozinho e eu vou ver aonde que eles estão trancados. Se tá no banheiro. Tá. Estão no banheiro. Mas e se ele pegar você? Não vai, eu sozinho eu corro. Tem duas entradas. E tem uma entrada no banheiro que tá aberta ali. Leva alguém pra casa, eu te jogar pra você. Vem, você. Eu vou jogar a câmera na sua mão. Você corre, moleque. Gente, fica aí. Gente, fica de olho aí. Pode, tá ali. Relaxa, vem comigo. Vamos acender as luzes, melhor. Calma. Vem. Calma. Eles estão presos aonde? Cadê o anônimo? Não sei, velho. Cadê o anônimo? Anônimo. Cuidado pra não cercar, Jair. Cadê o anônimo, velho? O anônimo apareceu, o anônimo apareceu. A minha tá carregada. Que ele quer? Eu vou filmar. Filma, pra você. Oxi. Coringa. Ele tá escrevendo, João. Confere. Não vai pegar. Eu posso ir perto? Posso? Ele tá. Calma, ele falou que eu posso ir perto. Não precisa filmar de você. Confia em nós. Só vou liberar eles se... Selinho. É brincadeira isso, não é possível. Selinho, João. É brincadeira. Deixa eu filmar. É brincadeira isso. Ó, só vai liberar se der selinho. Como é assim? É brincadeira isso. Tudo isso. Gente! Sara, Vitinho, tão ouvindo? Tão ouvindo? Sim. Fala pra eles. Ó, deixa eu passar. Espera, gente. Deixa eu passar. Gente, o anônimo só vai liberar se vocês derem um selinho.
É sério, por favor. Pra dar um selinho pra gente sair. É, só vai liberar se você sair se der um selinho. Bora. É. Você tá passando dos limites, sério. Só um selinho, rápido, rápido. É, mano, a gente tá vai. Vê, só um selinho. Deram um selinho, vamos. Pronto. Deram um selinho, você viu. Você viu, eu gravei. Não, não, já deram um selinho já. Mano, será que não vai deixar, véi? Mano, a gente acabou de... Já fez? Coringa, já deram um selinho, já deram um selinho. Já deram, peraí. Deixa eu sair. Deixa eu sair, deram, gravei, o Coringa viu. Pode sair? O Anônimo bateu palma. Vem, Sara, vem, Sara, vem. Ô...